tuas coisas, o teu dinheiro. Você vai. Você pega. Você não tem direito de relar em mim. Você não tem direito de relar em mim. Pega ela o quê? Tá com medo do quê? Tu tá com medo do quê? Me fala. Sai pra lá do quê? Vai fazer o quê? Você pode está. Você filmar, está com medida protetiva, você filmar, não pode ficar aqui. Você não pode vir, Emily. Está aqui, querida. Mas mesmo assim, você está com medida protetiva. Vai fazer o que você fez? E outra, tua garota de programa vai voltar no programa que é melhor que tu ganha mais, viu? Você é homem. Seu filho vai crescer te odiando. Porque você é um lixo. Você é um bosta. Me dá licença. Eu vou pegar as minhas coisas. Me dá licença. Eu nunca abro aqui, não, eu vou pegar as minhas coisas. Eu só quero as minhas coisas e eu vou embora. Do Miguel, que não quiseram entregar, porque estavam fazendo festinha aqui hoje. Festinha, uma que eu entregaram, é. Ai, como sempre. Não, então passa. Eu sempre discutei e nunca deu em nada, Tânia. Dá licença. Eu vou pegar as coisas do Miguel. Eu só quero as coisas do Miguel. Vamos pegar as coisas do Miguel. Seu filho vai crescer vendo o quanto que você é um lixo. Gente, vocês perguntando se eu tô bem, eu tô ótima. Na verdade, eu queria ter feito mais, mas não deu, né? Me seguraram bastante. Inclusive, a Mona tá falando coisa de mim aí em cima da minha cama, no meu quarto, na minha casa. Amor, se toca. E outra, dizendo que eu preciso de ajuda. Quem precisa de ajuda é você, que daqui a pouco quem vai levar umas pisas é você, viu? Cuidado, querida. Daqui a pouco tu tá na delegacia da mulher fazendo denúncia, meu amor. Então vamos ter um pouquinho de cuidado aí. E vocês podem ter certeza que se eu cheguei até esse limite é porque eu aguentei, foi muito calada e muito. Só que a partir do momento que mexeu com as coisas do meu filho, meu amor, aí o negócio já fica diferente. Aí já é outros 500. Aí eu não consigo ter sangue de barata não, tá? Não me chamou de louca? Não falou que eu era louca o tempo todo? Tá aí, mostrei quem é a louca de verdade pra você agora. E agora eu vou passar uma makezinha rapidinha. Vou me arrumar e tô indo pra festa. E quem tiver lá seus descumprimentos de medida protetiva, que se lasque. Que a mãe vai estar on e roteando hoje na festa, tá? Invejoso, sai do meu pé! Sai pra lá, cê só fica no meu pé. Vida é assim, mas nunca beijar. Beijo, viu?